Bom, nós estamos aqui em Gonçalves, Minas Gerais, no bairro dos Venâncios, né? Com Jefferson Tim, que saiu lá do Rio Grande do Sul para nos ensinar um pouquinho sobre fungos e cogumelos. Pode falar assim? É fungos, cogumelos? É a mesma coisa? Na verdade, o cogumelo é uma forma daquele fungo. Então tem. Todos são fungos, todos os Todos são cogumelos são fungos. fungos. Mas tem alguns fungos que são orelhas de pau, tem alguns fungos que são as estrelas da terra, outros formatos de fungos também, Se você quiser olhar para mim, tudo bem, não precisa olhar para a câmera, não. Porque eu vi que você estava olhando para os dois lados, né? Então, Jefferson, você, até 30 anos, você falou que trabalhava com seu pai na Isso, sapataria? Você chama de sapataria no Rio Grande do é. É, Sul, é isso? até 30 anos eu era sapateiro, vamos dizer assim, né? Calçadista, trabalhava com componentes para calçados enquanto estudava, né, na Certo. faculdade de biologia. Mas já pesquisava fungos desde um pouco antes do que isso, desde 2005 mais ou menos. Me formei lá por 2010 e aí comecei a trabalhar de fato como biólogo, né? Tá certo, mas o episódio de você começar a trabalhar com fungos foi meio por acaso, né? É, então, eu sempre gostei muito dos fungos, dos cogumelos em si. É, quando eu era criança, eu era super curioso e ia para o interior. Minha avó dizia que não podia mexer porque era veneno, então sempre teve esse tabu. E eu sempre gostei muito de fotografia. Então, numa disciplina de biologia, Na faculdade. dentro da faculdade, era um semestre onde tínhamos um trabalho para fazer de tema livre, e eu fiz identificação de cogumelos. E após essa aula, o professor, que depois virou meu orientador, ele chegou e disse: "Olha, nós temos um grupo de pesquisa e temos uma oportunidade de trabalhar com cogumelos também." Então, acabei sendo bolsista do grupo de pesquisa. E o objetivo era fazer o inventário e identificação dos cogumelos de uma região para fazer uma espécie de guia desta região. Então, depois acabou não se concretizando dentro do grupo de pesquisa, enfim, por motivos que a universidade não bancou, vamos dizer assim, a publicação e tudo mais. E depois eu continuei essa pesquisa de forma independente. Ah, Então, é, e agora vai vários. desembocar nos livros, né? É, e aí Esqueci de falar dos livros, é. saíram aqui o Primavera Fungi, que é o Guia de Fungos do Sul do Brasil. É um livro que foi publicado através de um financiamento coletivo, já na sua primeira edição. Essa é a segunda. E junto na segunda edição, uma das metas foi a publicação de um outro material, que é este guia de bolso. É, na verdade, a proposta foi publicar isso aqui em forma de e-book, de distribuição gratuita, que está na internet, então está no nosso site Primavera Fungi, é só entrar lá e baixar. É, mas a gente gostou do formato e resolveu fazer também então De um livro bolso. menor em É. formato de guia de bolso, porque essa versão de e-book foi feita em tamanho de um celular, para usar no celular. Então nós criamos também essa versão impressa, né? Então são esses materiais. E durante essas campanhas de financiamento coletivo, uma das estratégias para envolver as pessoas lá em 2018 foi criar algumas caçadas de cogumelos silvestres, Que é o que nós vamos fazer hoje. que é o que nós vamos fazer hoje. E do que consiste uma caçada de cogumelo silvestre? É, Porque ninguém vai com arma, né? não vai com arma, a arma é um cestinho e geralmente um canivete, uma faquinha para ajudar a remover os cogumelos, cortar os cogumelos. Sem danificar, né? É, então, o principal motivo, vamos dizer, inclusive, que é a limpeza da coleta. É não trazer terra para dentro do cesto, não trazer nenhuma sujidade, vamos dizer assim, porque para consumir a gente recomenda não lavar os cogumelos, que eles absorvem muita água. Então, essa questão do cortezinho, inclusive eu já falei que é para preservar o micélio e tal, mas aprofundando pesquisas assim, a gente viu que na verdade o micélio é gigante, é muito difícil tu causar danos ou vai deixar o micélio enfraquecido por esse corte, né? Entendi. Vamos explicar o que é micélio? Seria como a raiz de uma Claro. planta, é isso? Isso, na É. verdade o micélio é o corpo do fungo. A aparência dele é semelhante a uma raiz, mas ele é o corpo do fungo. E hoje aqui, onde nós estamos, está cheio de fungo debaixo do chão. A gente só não consegue percebê-los porque eles não estão na época reprodutiva. Então aqui tem flores aqui atrás, essa planta está entrando no período reprodutivo. O fungo, o cogumelo, a orelha de pau, é como se fosse a fruta do fungo, Sim. né? Então a gente só vê quando ele está se reproduzindo. Eu gosto até de fazer essa brincadeira. Imagina se nós só pudéssemos ver as plantas quando elas estão se reproduzindo. Só vê a laranjeira quando ela tem laranja. Tu só vê, É mais né, ou menos a isso. manga quando está com a manga lá. Senão tu não vê a árvore. É mais ou menos isso. O fungo, ele tem o hábito de vida que a gente chama de críptico. Ele está escondido. Então às vezes a gente mexe no chão da floresta, na serrapilheira, que é aquelas folhas, e tem um
Parece que uma teia de aranha branca. Isso. Esse é o corpo do fungo, né? Esse Esse é é o fungo, de fato. o fungo de E o fato. que nós encontramos ali, que cresce, surge um cogumelo, uma outra forma, é a estrutura reprodutiva desse fungo. E então, essa caçada que nós vamos fazer hoje é visando o reconhecimento de cogumelos ou só os comestíveis? O que que é? Tem alguma finalidade específica? Sim, a grande maioria das pessoas vem com uma pergunta clássica, que é: pode comer, né? Mas a intenção dessa caçada é bem maior que isso, é despertar a questão do reconhecimento desse reino, né? Os fungos têm um reino próprio, então reconhecer que existe um reino que geralmente não é percebido e entendido, tem um papel fundamental que é principalmente o da decomposição na natureza. Pois é, isso justamente, as pessoas não se dão conta como os fungos fazem parte da nossa vida, inclusive na alimentação. Eu gostaria que você incluísse essa parte também. Claro, A é. alimentação, assim, que a gente não é comer o fungo, né? Mas ele ajuda em diversos processos, né? Alguns dos produtos mais importantes, talvez, da alimentação, o pão é fermentado com fungo, né? Bebidas como cerveja, vinho, tem fermentação com Saccharomyces cerevisiae, que é uma espécie de levedura, mas é um fungo. Tem fungos patógenos que causam micoses. Então, os fungos eles estão aí na nossa vida no dia a dia. A gente Mas respira eles quando a gente inala os o ar? esporos de fungo, sem dúvida, Sem eventualmente dúvida. respira, porque eles são microscópicos, são muito pequenos. Então é muito, inclusive, é muito fácil a dispersão dos fungos, de pegar uma corrente de vento e ir para um lugar muito distante. Então, o que a gente procura tentar ensinar nessa atividade é desde a parte ecológica, de qual o papel ecológico dos fungos na natureza, até reconhecer o que é um fungo, porque às vezes a pessoa confunde, e todos esses potenciais. Tem potenciais medicinal, medicinal, por exemplo, né? Tem algumas orelhas de A pau que produzem penicilina foi. antibiótico, a própria penicilina, é um fungo. Então a gente vai abordar todos esses aspectos. Quais são os fungos que são comestíveis, tem espécies que são tóxicas. Procurando fazer com que as pessoas aprendam a contemplar, né? Porque nem todo mundo quer comer o cogumelo. Tem gente que gosta de fotografar. Eu comecei com a fotografia, eu gostava de fotografar os fungos. Então tem os diferentes interesses. Tem pessoas que têm mais interesse pelos comestíveis, tem pessoas que estão interessadas no banho de natureza, na experiência, né? Imersão na natureza. Tem os místicos também. Sempre tem os que estão interessados nos cogumelos enteógenos. Enteógeno. Então a gente desmistifica, fala sobre todos esses assuntos na caçada de cogumelos. E leva, claro, as pessoas para uma imersão na prática, fazer uma trilha na floresta, ter a experiência de coletar os cogumelos e depois ter a experiência de comer os cogumelos também. A gente costuma preparar alguns pratos para que as pessoas tenham a experiência de degustar também aqueles fungos. Então, o seu livro, A Primavera Fungi, né? Ela é dos cogumelos do sul do Brasil. Nós aqui já estamos no sudeste, né? Tá valendo também? Tá valendo. É. Então, a maior parte das espécies que estão no livro, elas ocorrem em quase todo o Brasil. Porque no sul também tem Mata Atlântica, então tem principalmente as espécies que estão na Mata Atlântica, elas ocorrem em praticamente toda a extensão da Mata Atlântica. Eventualmente pode ter uma variação de ter uma espécie do mesmo gênero, mas é outra espécie, né? Essa questão da É biologia, né? parecido, é O esse? gênero é como se fossem, vamos dizer assim, parentes muito próximos, assim, né? Mas não são mesma espécie. Tá. Eventualmente pode ter espécies de gêneros semelhantes que vão estar ocorrendo aqui, mas que tu vai conseguir pelo guia chegar próximo disso, né? As espécies que talvez não vão ocorrer aqui são algumas espécies associadas a plantas exóticas que não se dão bem em climas mais quentes, como pinos, né? Então tem o porcini, que é o cogumelo mais procurado, o Boletus edulis. Este fungo, eu sei que tem até Santa Catarina, Paraná, eu tenho certeza que tem. Acredito que talvez um pouquinho mais para cima possa vir a ter, porque também é uma questão de que a primeira vez que se encontrou esse fungo no Brasil foi em 2006, então eles vão colonizando o espaço. Mas de onde Mas ele veio? De onde ele teria vindo? provavelmente ele veio junto com mudas ou sementes de pinos, ou com algum agrônomo, alguma coisa assim, que veio do exterior visitar a plantação de pinos e se Trouxe no instalou. sapato, na Trouxe no roupa? sapato, É? roupa, alguma coisa assim. É bem possível, o esporo é microscópico. Então, mas ele atura quanto tempo e em que condições? Ah, Ou eu varia? acredito que tenha variação de espécie para espécie É. a questão da dormência, vamos dizer assim, Dormência. do esporo, né? Mas pode ser até um ano? Acredito que talvez até mais. É. Acredito que talvez mais. Mas eu acho que está mais relacionado à espécie isso também, né? A dinâmica daquela espécie.
Você falou de fungos associados a plantas, né? É, quais são as condições ideais para um fungo brotar como cogumelo? A gente tem assim diferentes hábitos de vida, então eu vou falar um pouquinho de cada hábito de vida e depois das condições. Tem espécies que são o principal papel, vamos dizer, dos fungos na natureza é a decomposição. Então a madeira, ela, lignina e celulose, talvez os principais agentes de decomposição junto com bactérias são os fungos. Então eles vão estar agindo ali, decompondo a madeira. Então esses aí são fungos saprófitos, que a gente chama, decompositor de madeira, de plantas. Depois que essa madeira decompôs, e junto com folhas, serrapilheira do chão da floresta, a gente tem uma matéria orgânica um pouco mais decomposta, que aí a gente chama, aliás, eu falei saprófitos, né? São saprófitos, mas são decompositores primários, que atacam direto a madeira. Depois a gente tem os decompositores secundários, que atacam uma matéria orgânica um pouco mais decomposta. Isso a gente vê no cultivo, por exemplo, cultiva shiitake, shimeji, esses cogumelos, em serragem ou em toros. E aí champignon já cultiva num substrato com solo. Então aí a Cada gente já um. vê essa dinâmica de decomposição. Temos espécies que são decompositoras secundárias também, que vão ser encontradas no campo. E temos outro hábito de vida, que é a micorriza. São plantas, lenhosas, ou não também, mas os cogumelos geralmente são com lenhosas, em que o micélio, que a gente estava falando antes, ele se associa à raiz, ele se conecta à raiz da planta, ele estende essa rede de raiz, ele começa a se tornar, vamos dizer assim, parte da raiz. Então é uma simbiose, é É isso? uma simbiose. Então ele absorve a água, nutrientes, dá para a planta faz fotossíntese e devolve para o fungo a seiva elaborada. Então o fungo alimenta a planta alimenta o fungo, eles estão vivendo em conjunto ali. Essa é outra forma de vida comum. E aí tem os fungos parasitas, tanto de plantas quanto de insetos, por exemplo. Agora recentemente saiu uma série aí dos fungos zumbis, Ah, opa. que foi inspirada num fungo que de fato existe, que é o Cordyceps. Então tem fungos que também vão ser parasitas de insetos e tudo mais. E como é que funciona esse de ser parasita? Ele vai chupar alguma coisa do hospedeiro, é isso? Basicamente isso. No caso dos insetos, tem espécies de fungos que conseguem inclusive transformar o inseto em zumbi, que é o caso Nossa, então é real isso. é real, ele interfere no comportamento da formiga, o Phycordyceps é essa espécie de fungo, e ele faz com que a formiga suba numa área mais alta, onde ela morre, e aí o fungo Se alimenta dela. surge a partir dela e solta novos esporos para contaminar novas formigas, Ele né? se alimenta do cadáver da formiga, é isso? Antes do cadáver, ele se alimenta da Já está se formiga, né? Ele já está se alimentando. alimentando, mas chega um momento que ela vai morrer e se alimenta do cadáver da formiga e infecta outras formigas. Também é um agente de controle de populações de insetos, né? Tá. Então, se pode usar essas espécies de fungos também, criando, né, agentes biológicos para controle de algumas populações controladas. Mas aí, voltando só para concluir a questão do o que é Das precisa condições, né? das condições, né? Acho que essa parte de onde está é importante entender isso da biologia, inclusive isso é importante para identificação. Mas as condições apropriadas para o fungo são a combinação de três fatores, basicamente: substrato, que é a comida, seja a madeira, o solo ou a combinação simbiótica, umidade adequada e temperatura adequada. E isso pode variar conforme espécie. Tem espécies, né, no próprio cultivo a gente vê, tem espécies são se desenvolvem melhor numa temperatura mais alta, algumas um pouco mais amena. Mas em geral a gente costuma brincar que o outono é a primavera dos fungos, Ah, é o título do que livro, é né? a primavera fungo, É. porque a gente tem no outono, nas regiões de clima temperado, e aí por isso mais no sul do Brasil, nas regiões de clima temperado a gente tem no outono temperaturas mais amenas, umidade adequadas, e o substrato, o fungo está lá esperando essas condições para que ele surja. Então é um momento em que coincide um período que os fungos micorrízicos estão surgindo nas florestas de pinheiros, e os fungos também decompositores estão surgindo nas florestas nativas. E aí é o momento que a gente faz essas caçadas de cogumelos lá às pessoas, porque também
É mesmo, nós estamos no outono agora, né? Precisamos de um período que os cogumelos estejam lá para levar as pessoas e elas não ficarem desapontadas, né? Tá certo, é. Então você tem uma expectativa do que você vai encontrar hoje pelo caminho, não? Já tenho, porque já estive aqui em Minas. Ano passado a gente esteve em Minas, estive em Itamonte, até vamos estar semana que vem de novo em Itamonte. As primeiras vezes que eu vim para essas regiões eu achei que ia encontrar muita coisa diferente, mas na verdade é pouca coisa que a gente tem encontrado de diferente, assim. Aquelas espécies mais comuns que encontramos lá no sul, a gente tem encontrado por aqui também. Então, ano passado, na expedição que nós fizemos, nós encontramos 128 espécies em Itamonte, das quais, se não me engano, foram 58 identificadas, pelo menos a nível de gênero. Então, a gente também vê que a grande maioria das espécies, mesmo a gente que estuda fungos, tem dificuldade de identificar, pelo menos Identificar. num primeiro momento. Então, essas espécies teria que pegar, levar para um laboratório, fazer um estudo mais aprofundado para tentar fazer a identificação delas. Pois é, você estava me falando ontem que para ter uma identificação mais segura, a turma já está fazendo uso do análise do DNA, é isso? Isso. Muitas espécies que eram descritas para o Brasil Como iguais, idênticas? como. A Vou mesma. pegar um dos mais conhecidos, Lactarius deliciosa. É um fungo que nasce associado aos pinheiros. E ele é um cogumelo laranjinha, assim, de forma de Deliciosos taça. quer dizer que a gente come. Delicioso quer dizer que ele é delicioso mesmo. É. E recentemente, alguns pesquisadores coletaram amostras em diferentes locais da região sul, fizeram análise da biologia molecular e descobriram que se trata de Lactarius catechol, uma espécie muito semelhante, né? E antes disso, até usando a microscopia mesmo e toda a análise, os pesquisadores acreditavam se e as pessoas que tinham um mínimo de conhecimento acreditavam se tratar de Lactarius delicioso. Olha. Mas a biologia molecular, através do DNA, mostrou que se trata de outra espécie próxima. Então pode enganar até os olhos de um especialista. Pode, é bem difícil de fazer a identificação e é muito comum, assim, a gente ter essa dificuldade, mas e com o advento da biologia agora molecular, com DNA, acaba facilitando isso, né? É uma ferramenta a mais para ter segurança nas espécies. Inclusive, também tem outro problema que no Brasil a gente há um certo tempo já usou muitos guias e literatura estrangeira para identificar as espécies. E chegava à conclusão que se tratava daquela espécie descrita em outro local. Mas com o DNA também está se vendo que tem espécies que talvez algumas nem estão descritas para a ciência, que são espécies daqui. São muito semelhantes, mas não são a mesma. Tá, isto posto, então quer dizer que se a gente pode achar que aquele cogumelo é comestível, né? Porque já viu várias vezes, e ele ser outro cogumelo? É possível. Então, como é que você Temos vai resolver essa um. questão? Eu vou até mostrar aqui no livro. Nós temos uns casos, deixa eu só encontrar aqui, de fungos que são muito parecidos. Esse livro está muito bem feito. Quem que tirou essas fotos, ô As Jefferson? fotos são minhas, são Puxa vida, viu? Eu aqui. pensei que era até literatura estrangeira quando eu vi com esse nome que você tem. Diga. Aqui, esses fungos aqui são as macrolepiotas. Presta atenção, são parecidos, né? Entre eles, são do mesmo gênero, macrolepiota, todos É bem do mesmo parecido, né? gênero. Então, como é do mesmo gênero, normal ser parecido. Os macrolepiotas são comestíveis. Agora, se nós pegarmos aqui, deixa eu achar o outro. Clorofilum, olha esse. Se for um leigo, a pessoa não acha, não encontra É, eu já vi a diferença entre os dois, diferença, é. né? Esse aqui é tóxico. Esse é A tóxico. diferença está aqui. As lamelas dessa espécie aqui ficam levemente esverdeadas porque os esporos deles são verde claro. A principal diferença é essa. Mas e se os esporos não tiverem começado a Se sair eles não ainda? tiverem amadurecido ainda, Você tu não. pode se É, enganar. pode, né? É. Aí. Tem algumas outras características, como o clorofila molibdites, que é este que é tóxico, crescer em grupos. Ah, Geralmente tá. em grupos, é muito difícil achar um sozinho. E a macrolepiota é o contrário, geralmente ela nasce Solitária. isolada. Talvez tu ache vários indivíduos, mas eles não vão estar agrupados, eles vão estar mais Agrupados. espalhados. Então são algumas coisas que ajudam a diferenciar. Mas essa espécie é a que mais causa acidentes de intoxicação, pelo menos no Rio Grande do Sul, porque as pessoas colhem e acham que é Acho que é macrolepiota uma e é outra. e consomem. Então às vezes tem espécies que não são nem do mesmo gênero e aparentemente podem ser iguais, principalmente para os olhos de um leigo. E aí você, o que você recomenda nesse caso, né? O leigo
Tá começando, porque hoje deve vir muita gente que não conhece, né? É, nós na atividade a gente costuma abordar as espécies que são mais perigosas, para ter cuidado com elas, e dar recomendação de que a pessoa aprenda a identificar com segurança, ou pelo menos esses detalhes que eu passei de diferenciação. Ela achou um cogumelo, ela não sabe se é um clorofila ou uma macrolepiota. É, como tu vai ter certeza de qual é ou não? Ou se não tiver certeza absoluta, não coma. Não Essa é a consumo. recomendação sempre, né? Não tem É. certeza, não come. Por exemplo, ainda no caso do clorofila ou uma macrolepiota, tu pode colocar o chapéu, corta o pezinho dele, que é o estipe, coloca o chapéu, que é o pino, em cima de uma folha de papel, bota um pote em cima. Deixa algumas horas, depois tu tira, os esporos vão ter caído nesse papel. Ah. Então, se tiver verdinho é o clorofila, se tiver branco é uma macrolepiota. É uma maneira de tu ter De certeza ter do. certeza. Né? Mas, em geral, outras espécies também nós ensinamos eu costumo dar a recomendação de que a pessoa tem que aprender a identificar com segurança as espécies com potencial de uso também. Então, aprenda a identificar com segurança ali aquelas 10, 15 espécies que são comuns que tu tem chance de encontrar. E não queira ficar arriscando E novos aí. tem muita gente que eu vejo, às vezes, vai para a floresta e volta com um cesto com tudo que achou, e aí espalha numa mesa e só faz confusão. É muito difícil, principalmente quando está iniciando, é muito difícil tu conseguir identificar muitas espécies. Então, se for para uso, aprenda quais são as espécies que tu está buscando e quando Ah, procurá-las, tem a época também, né? a época também. E se não for coletar para uso, leva uma câmera fotográfica, observa e deixa lá, até para que outras pessoas que vão fazer a mesma trilha, vão passar pelo lugar, possam ver os fungos, observar, né, contemplar. Tem essa parte também importante. Tá certo. Escuta, agora você falou de fotografar, né, e observar. Você tem algum Instagram onde que você divulga seu trabalho? O Instagram tem o mesmo nome do livro, @primaverafung. É onde nós divulgamos os cursos, atividades, mas divulgamos também outras coisas como curiosidades. Faço alguns vídeos, acho uma espécie diferente, faço um vídeo explicando como identifica, como usa, essas coisas assim. Eu Tá. costumo. E você costuma responder para as pessoas ali na Costumo, medida sim, do na medida do possível? possível. Às vezes a gente tem uma certa dificuldade, mas o que eu costumo mais frequentemente fazer é convidar as pessoas para entrar no nosso grupo de WhatsApp. Então, Ah, é? porque eu recebo umas 40 mensagens por dia pedindo identificação de cogumelos. E às vezes eu não consigo responder, às vezes eu tento, né, na medida do possível, eu tento responder a maioria possível, mas se não conseguir responder, eu mando o link do grupo no WhatsApp e convido a pessoa, entra aqui tem outras pessoas que ajudam. Tem discussão. Tem Ah. pessoas que são entusiastas dos cogumelos, que estão no grupo, e elas também ajudam a identificar, e com a medida do passar do tempo, as pessoas que já viram professores também começam, olha, essa espécie, Sei. né, Elas é ajudam. legal, interagem, formam um É. grupo, uma rede. Eu, escuta, esse barulho que nós estamos escutando é porque nós estamos sem energia elétrica e Desde ontem. o gerador está ligado ali justamente porque existe uma produção de cogumelos comestíveis aqui do lado, que depois nós vamos comentar também com o Felício, né? Como é que chama? Casa dos Cogumelos Casa dos aqui, é. Cogumelos. E aí eu queria que você falasse onde encontra os seus livros. É só dar um Google ou você quer indicar um local onde encontra? Hoje a segunda edição do Primavera Fungia de Fungos do Sul do Brasil, ela está esgotada. É, eu Opa. estou trabalhando nesses dias aqui junto com o nosso editor na revisão dela, então acredito que até o meio de abril, mais ou menos, ou começo de maio, a gente tenha a terceira edição disponível. É, quem tiver interesse e pode entrar no site, que é primaverafung.com. Tem o item livro, está esgotado, mas aí tem um botãozinho que clica, que está escrito avise-me quando Avise quando chegar. chegar, tá. E aí eu mando ele o livro, né? Eu mando o aviso, depois a pessoa pode comprar. E este aqui, Esse tem. que é o guia de bolsa, ele está disponível no site, Tá disponível. primaverafung.com, com frete grátis para todo o Brasil. Pode fazer a compra lá, a Ah, é? gente envia. E aí é um guiazinho, né, pequeno. Tem esse, os dois livros têm uma introdução à biologia de fungos, tem dicas de coleta, tem a parte de identificação de espécies e ao final tem receitas. Ah, Tem receitas, receitas aqui culinária também. Deixa também. eu ver se eu acho No aqui. Primavera Fungi você não fez receitas. Sim, nos dois tem Ah, nos dois tem receitas. Então, receitas. aqui cogumelos fermentados, massa de campo, tem várias receitinhas Que legal. fáceis de fazer, porque as pessoas às vezes também. Como que come, né? Não Como sabe come, como quanto tempo prepara. demora para Então, cozinhar. tem desde receitas assim, de um prato mesmo, até dicas de conservação, como guarda. Tá. Tudo isso a gente fala. Legal. Olha, então, eu gostaria até de perguntar mais alguma coisa, mas eu não gosto de fazer com barulho no fundo.
Então a gente vai deixar porque vai ter mais conversa, Vamos né? passar hoje e amanhã juntos, a gente conversa mais Isso, vamos depois. conversando durante a caçada. Maravilha. Obrigado, Jefferson. Foi muito bom conversar com você. Isso é muito didático para Ah, explicar. obrigado, bom Valeu. falar contigo. Meio comido na base aqui. Quem come fungo assim? Ah, vários insetos comem fungo. Ah, é? Formiga, por exemplo. Esse é comestível, então? Olha, na verdade desmanchou aqui. Não sei te dizer. Não cheguei à identificação desse daqui. Olhando assim, Tá. não, Eu sinto não sei que odor espécie é. aqui. Esse aqui é um dos que teria que. Possivelmente um agaricus. Teria que levar ele para dar uma olhadinha. Vai estar esporo, essa coisa toda, né? Mas a esporada dele já vai, ele tá amadurecendo, a esporada dele já vai nos dizer se vai ser um agarico, né? Se ficar marronzinho aqui. Então a gente vai levar ele para observar, vou botar numa das cestas. Eu costumo no, nas coletas, como a gente geralmente tem mais de um cesto, que eu não sei, a gente vai botar num cesto, que a gente sabe que é comestível, vai botar no outro. Então vai separando assim, tá? É, gente, aí uma coisa bem importante assim. O cogumelo, ele é a parte reprodutiva do fungo. O que a gente está vendo aqui, esses fiozinhos, parece uma teia de aranha, isso aqui é o corpo do fungo. Isso aqui se chama micélio. É, quando o Felício vai cultivar fungo lá, ele inocula o micélio no bloco, tu vai ver o bloco todo manchado de branco, ele é o corpo do fungo. O fungo, o cogumelo mesmo, ele é a parte reprodutiva. Então, eu também costumo atribuir a isso, sim, falar um pouco sobre isso com as pessoas que a gente não conhece quase nada de fungo porque a gente só vê eles quando eles estão se reproduzindo. Então, fazendo uma comparação, imagina que só visse araucária quando tem pinhão. Né? Senão tu passa ali e tu não vê a árvore. Então é mais ou menos isso que acontece com os fungos. Eles são crípticos, eles são escondidos, eles estão dentro da terra. Embaixo de vocês está cheio de fungo. Né? E dentro de várias madeiras vocês vão passar pelo caminho e não vão ver nada, está cheio de fungo. Mas a gente só vê quando ele está se reproduzindo. Então esse é o micélio. E aquele a gente chama micélio vegetativo e micélio reprodutivo. Reprodutivo é a parte do cogumelo mesmo. Vamos levar mais de um. E uma curiosidade que é bem legal, né, hoje é que quando a gente olha toda essa parte, né, tem micélios que, por exemplo, o armilaria, né, são fungos que têm toneladas, né, e quilômetros, e 4, 5 mil anos de idade. Então, assim, numa escala de evolução, eles estão. Amanhã a gente vai bater outro papo também, mas assim, né, hoje agora até no termo de biologia tem uma coisa que torna eles também muito interessante, muito curioso. Que a nível celular, as hifas é a mesma célula que tem o cogumelo. É só um emaranhado de hifas que formou o corpo. Diferente da gente, que você tem o cabelo, você tem a pele, você tem a carne, você tem o osso, é tudo uma célula só. Isso torna a coisa muito mais curiosa, porque é a mesma coisa, né? Quando a gente vê. É, esse daqui é um paneoso, ó, pessoal. É, vejam que tá no esterco, tô olhando assim, mais ou menos, parece a mesma coisa, mas são espécies diferentes, inclusive de gêneros diferentes. É, paneolos tem várias espécies de paneolos que produzem também psilocibina, assim como o psilocibe cubensis, que é o cogumelo enteógeno aquele. É, eu não sei esse daqui, a espécie dele, mas o gênero então paneolos. Então vocês viram que em dois estercos aqui, né, no primeiro passo da trilha, a gente achou duas espécies, né? Então provavelmente a gente vai achar uma diversidade bem grande ainda no decorrer do dia. Só fazendo um complemento nessa coisa do. Tem uma parte de fungos, é os coprófilos, né? Que são só fungos decompositores de esterco. Então tem uma gama de fungos gigantesca que só se adaptaram e se desenvolveram decompondo esterco. Inclusive tem alguns fungos coprófilos que eles somente se desenvolvem depois de passar pelo trato digestivo de um animal. Então o esporo cai, gruda na grama, e um herbívoro vai lá, come ele, passa pelo trato digestivo, o esporo sente, ah, posso Concordo. germinar porque eu já estou no lugar certo. E aí ele cresce, né? Isso acontece com várias árvores, que a semente precisa passar pelo trato digestivo de um passarinho, alguma coisa assim. Então nos fungos também existe essa relação.
fazer uma pergunta. Para identificar, muitas vezes a parte dos esporos, é, né, o momento dos esporos é importante. Depois que a gente coleta, ele vai liberar de qualquer forma? Ele vai passar por esse estágio para a gente conseguir identificar? Sim, um dos motivos da gente usar cestos é para o caminho que a gente está fazendo vai estar liberando esporos. Então, às vezes, já, respondendo a tua pergunta e já complementando com outra, né, questão. Quando o fungo, principalmente os cogumelos, vamos pegar o exemplo de cogumelo, que é esse o guarda-chuva, né? A gente vai ter vários formatos de fungo, tem a orelha de pau, estrela da terra. O cogumelo, que é o guarda-chuva, o pezinho com o guarda-chuvinha, ele abre como um guarda-chuva. Nesse processo, ele vai, é o processo de maturação dele. Quando o chapéu está aberto, começa a dispersão de esporos. Então, se eu pegar esse mais jovenzinho aqui, provavelmente ele está agora começando a dispersar seus esporos. Se ele estivesse um pouquinho mais fechado, talvez ainda não estaria dispersando. Este aqui, eu já posso fazer uma coleta de esporos. Eu corto o pezinho dele aqui, o estipe, coloco o chapéu, que se chama pilha, em cima de um papel, coloco um copo, alguma coisa em cima para evitar a convecção, o vento passar, os esporos vão cair e vão se depositar na folha. Aí eu consigo interpretar a cor. Então, a olho nu, a cor dos esporos é um indicativo que ajuda a diferenciar as espécies. Mas às vezes não vai ser suficiente para saber que é a espécie. Talvez o gênero vai te ajudar a chegar. Aí a partir daí a gente tem que ir para o microscópio, medir o tamanho do esporo, formar, ver o formato dele, medir outras estruturas também. Então... O desenho que a esporada faz, aquele carimbo de esporos, ele é útil para identificar a espécie? A cor dele, a cor, o formato não tanto. O que é útil, muito útil para identificar espécies, vai ser, por exemplo, o chapéu. Qual é o formato do chapéu? Ele é mais globoso, ele é convexo, ele é plano? Qual é o formato que ele chega na maturação? As lamelas aqui dentro. Qual é o tipo de inserção que a lamela tem no estipe, né, no pezinho? Ela chega e gruda ou ela chega e acaba antes? Né? Se ela acaba antes, ela é livre. Se ela gruda, ela é anexa. Se ela faz uma voltinha antes de grudar, ela é anexa. Então tem vários tipos de lamela. A distância entre as lamelas, entre uma e outra. Tem anel ou não tem? O tipo de anel. Esse aqui é um anel membranoso, que a gente chama. Tem anéis que são mais redondinhos, mais curtinhos, assim. Então, todos esses detalhes vão ser importantes para a identificação, né? E se, claro que nesse primeiro contato parece uma coisa super ultra complexa, né? Mas à medida que tu vai estudando e aprendendo e diferenciando, vai começando a ficar mais claro, né, Felice? Ou mais complexo. Mais claro o jeito de entender, né? Mas a identificação de fungos é bastante complexa. Inclusive, junto com essa questão da de quantos são efêmeros, a identificação de fungos é bastante complexa e por isso tem menos literatura, menos conhecimento sobre fungos em geral do que plantas e animais. Né? O livro dele, quem não tem, é muito legal, porque é didático, eu não sou biólogo, então para mim é mais custoso para entender as coisas. Então ele está mastigadinho, assim, como você vai pegar um, você pega de novo, você pega de novo, você vai repetindo, aí ao passar do tempo vai fazendo mais sentido, vai ficando mais claro, vai trazendo outras complexidades, mas pelo menos esse primeiro momento vai clareando um pouco mais. E assim, tanto no livro quanto em literatura sobre fungos, tem os glossários. O glossário vai lá e vai dizer qual é o tipo de chapéu, qual é o tipo de, né, de pilha, qual é o tipo... Então vai ter os desenhos e aí tu olha o glossário e daí na descrição vai estar lá a descrição citando o tipo e aí vai fazendo uma relação. Mas pode ficar colando, vai lá e olha. Sim, é esse. Eu falo, né? Super. Eu falo muito. Seguimos? Queria mostrar para vocês, a gente já está aqui na área, essa planta aqui, ela é bem interessante, a dedaleira. Ela é uma das plantas mais tóxicas do mundo. É o Digitalis purpurea. Ela pode ser confundida às vezes com uma folha de confrei, que é parecida. É, só que ela é mortal, essa daí é cardiotóxica. Inclusive tem uma espécie de Digitalis, que é a Digitalis lanata, que é usada para fazer medicamento para o coração. Digitalismo. Só que ela não é tão perigosa quanto essa daí. Essa daqui, se você errar, confundir com alguma coisa e usar, fazer uma salada, tem grande chance de
dançar. Revelar o que? A parada cardíaca. Parada cardíaca. Calma aí. Nossa, é tão bonita, por comer. Por comer. Ela tem um princípio ativo que é de ritalina, que é uma das substâncias mais tóxicas do mundo, do reino vegetal. Né? Todas as partes da planta tem. Qualquer parte. Qualquer parte. Caraca, tão linda. Chama de dedaleira por causa da flor que lembra um dedal, né? Um nome comum. É. Acho que fosse um dedal. De costura, né? Era digitalis é porque é um dedo também, né? É exatamente. Né? Mas pode manusear assim sem perigo agora. Depois de não, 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 tem problema. Não, o problema é se você ingerir, igual os cogumelos. Não tem problema se você pegar o cogumelo na mão. E tem a flor branca. Tem também. É a mesma, variação de cor. Tinha um amigo uma vez, e aí eu fui na casa dele, ele tava com uma garrafa de cachaça grande, assim, aquela garrafona. Aí eu olhei dentro da cachaça cheia de folha de digitalis. Não acredito. Ah, ele não tinha tomado ainda. Aí eu falei, minha cachaça com Confrei. Falei, Confrei, Ciro? Você tá querendo morrer ou matar alguém, né? É, mas é isso que é legal, assim, né? Porque muita coisa é remédio, é veneno igual as plantas, né? É. As aranhas. Nossa, tinha uma chapuleta aqui outro dia. Deixa eu tirar uma da pontinha aqui. Carapicu? Temos duas espécies diferentes aqui, pessoal. Esse daqui é um Pleurotus, tá bem comido já. Tá. É o Pleurotus aqui de Itaú, né? Gente, o Pleurotus, depois eu falo desse aqui. O Pleurotus, ele é um shimeji. Esse daqui talvez seja Pleurotus pulmonares ou ostreatus. O Pleurotus que o Felício cultiva lá é o ostreatus, né, Felício? É. Então ele é um shimeji também, só que é um shimeji selvagem. Pode coletar, comer aqui, ele tá já, foi comido pelos besouros. Mas ele é um fungo que ele é muito atacado por insetos. Então geralmente quando ele tá bem novinho, ele tá legal para consumo, mas quando ele já tá um pouquinho maior, mesmo que tu não veja os bichinhos, tu colhe, ele tá cheio de larvinhas. Nesses casos, tem bastante gente que come, esses dias nós estávamos discutindo como fazer. Dá pra te botar um salzinho nas lamelas, aqui os bichinhos saem tudo. Daí tu pega e bate e tira eles, né? Uhum. Porque de novo, que negócio de lavar, lava. Olha, olha a textura que tá isso aqui, né? Já não tá nem apetitoso, não. Né? E o Pleurotus, ele vai crescer sempre em madeira. Às vezes tu vai achar um no chão, mas aí tu cavoca e tem uma madeira enterrada. Ele não vai crescer em outro substrato, né? Ele tem lamelas embaixo, tem o pé bem curtinho. Essa cor branca é bem difícil de confundir ele. Tem um registro no Brasil de uma espécie que chama Pleurocibela, não lembro o epíteto, mas o gênero é Pleurocibela, que nasce em coníferas e tem um registro no Japão, acho que foi, de morte de algumas pessoas imunodeprimidas por consumir esse fungo. Mas em geral eu diria que é bem difícil confundir o Pleurotus se tem algum problema. É um dos comestíveis que eu recomendo que as pessoas aprendam a identificar com segurança, porque vai encontrar na floresta, vai delícia. Conseguir coletar e consumir. Aqui na nossa região ele vai vir em algum momento nos troncos de araucária. Podre, né? Eles adoram. Eles adoram. Araucária ele vai aparecer. Não, e dá um quilo e meio assim por vez. Não sei esse meu nome popular, carapicu. É. Nome local, né? Não, talvez seja um nome local. Lá em Carvalhos, tá, também tem uma mata de araucária também muito grande. Eu sempre ouvi falar do carapicu. Mas você não acha, o pessoal sabe até o nome, mas não acha pra comer. Aí um dia eu tava olhando lá, o caseiro do meu sítio lá, conhece um pouquinho. Eu olhei assim, justamente, mas num tronco de araucária, só dá em tronco de araucária, galho podre. Aí ele falou assim, aí Renato, acho que esse aqui é o carapicu. Eu olhei assim, peguei um monte, nós comemos e não morremos. Entendeu? Mas ficou normal? Ficou normal. Já não era. Nunca fomos. E é uma delícia mesmo. E ele lembra um pouco esse, mas esse aqui de fato ele tá bem deteriorado, ele tá passado. Talvez a gente encontre outros em melhores condições que sejam mais característicos. Acho que é a mesma coisa. E é esse aqui assim, bem branquinho. Bota na cestinha. Bom, depois, pessoal, tem essa orelhinha de pau. Percebam que esse aí ainda é um cogumelo, ainda tem um pezinho e tal. Essas aqui são orelhas de pau. Esses aqui são do gênero Trametes. Talvez o Trametes versicolor, mas para dar certeza teria que
estudar melhor ele. Eles, Ultramestre versicolor, eles chamam de cauda de peru. É, ele é uma orelhinha de pau que tem poros na parte de baixo. Então tem vários fungos do gênero Ultramestre e eles também vão estar sempre em madeira. É, e algumas espécies aqui do gênero, provavelmente boa parte do gênero, tem propriedades medicinais. Antibióticos como chama agora? Não me foge a palavra, mas assim, para imunidade. Antioxidante também. Então, vamos levar esse aqui esse também é de amostra. Comestível. Não na gastronomia, mas para. Tem outro... gente que transforma em pó e usa como um suplemento. Mas de gosto não. Sabor não, nem textura. Ele é coriáceo, né? Uma textura. Seco. Eles sempre dão em troncos caídos, podres. Numa árvore viva, na sadia, eles... Às vezes a árvore está viva, mas tem um tronco, uma parte dela que está morta, está apodrecendo. Pode ter fungos. É, a árvore ainda não caiu, mas ela já está em senescência, né? Os líquens, eles são uma associação de fungos com algas. Às vezes tem algumas bactérias na jogada também. Eles são estudados dentro do reino fungo, mas são simbiose. Então o fungo, dizem que o fungo aprisiona a alga, eu acho que é a alga que usa o fungo. Não, brincadeira, mas eles são... Então eles, com essa relação, eles conseguem fazer fotossíntese. Então o fungo é responsável por fixar o organismo e a parte da água por fazer a fotossíntese e gerar a energia dele, né? Então aqui, ó, a gente tem uma espécie. Eu não sei de cabeça muita coisa de líquens, eu preciso buscar meu guia também, né? Líquen é... Mas essa daqui é uma usnea, essa compridinha. Mas aqui a gente tem pelo menos ó, uma, duas, três. Essa crosta aqui é outra espécie. Isso aqui é musgo. Isso daqui é outra espécie. A gente tem várias espécies de líquens num pequeno galho, né? Pega uma árvore inteira, gente, a quantidade, a biodiversidade é gigante, né? Aquele vermelho na árvore ali é... Antigamente chamava Cryptotessia rubrocinta. Agora mudou o nome. Não lembro o nome novo. Tem uma fábula que o pessoal diz, esse ali é o bioindicador de qualidade do ar e tal, né? Na verdade... Não tanto. Tem algumas espécies de líquens que são usadas de bioindicador, que o pessoal analisa a alteração nas células do líquen para registrar onde tem ou não contaminação por poluição. Esse fungo ali não é tão sensível assim que ele morre onde tiver qualquer tipo de poluição. Mas em geral, né, biodiversidade está associada a ambientes mais equilibrados. Isso aqui é um marasmus, ó, pessoal. Marasmus é bem comum em Serra Pileira. Olha só, ele tem esse formatinho do... Lembram aqueles paraquedas da Segunda Guerra Mundial lá, né? Ele tem esse formato aí. Tem uma coisa muito interessante desse fungo. Eu não sei como chamam aqui. Lá no sul a gente chama de tecelão. Uma ave que faz um saco preto, assim. E o ninho é aquele saco preto. Guache, será que é aqui? Guache, isso aí. Também chama de guache. Melro faz um ninho assim também. Essa ave, pessoal, ela pega as hifas desse fungo. As hifas desse fungo, elas são pretas e mais resistentes. Tipo isso daqui, ó. Tipo uma linha mesmo. Ele pega as hifas desse fungo e costura aquele saquinho que é o ninho dele. Então é um exemplo de simbiose, né? A ave depende desse gênero aqui de fungos para que ela consiga... E ela acaba fazendo a dispersão do esporo. Acaba fazendo também a dispersão de esporos nesse papel, né? E ele é sempre pequenininho? Esse é o tamanho dele, é pequeno mesmo. Então, geralmente, quando a gente descreve o fungo, a gente também diz, olha, de tanto a tanto, de tal a tal tamanho, né? Às vezes sai um pouquinho da curva, mas geralmente o tamanho é meio padrão, assim. Olha que interessante aqui, tem um pé de guaco também, ó. Satsangrias ou guaco é a mesma planta. Que é a Micânia aglomerata, super medicinal para o coração, ela tem ação anticoagulante, então ela ajuda, facilita o coração a bombear o sangue, mas ela também é contraindicada em caso de gravidez, ela pode provocar... E é muito boa para vias respiratórias também, né? Chá de guaco, xarope.
desculpa, aqueles cogumelos ali que estão no tronco, eles estão decompondo esse tronco? Sim, estão decompondo. Mas já está parcialmente morta. Ah. Essa árvore aqui é um pessegueiro bravo. Ela tem uma vida curta, é a ave pioneira que a gente chama. E tem muitos fungos também que eles acabam fazendo a relação de hora parasitismo e hora decomposição, né? Então, tipo assim, às vezes o mesmo fungo ele faz a decomposição, mas ele também é um fungo parasita, ele convive também com a planta. Ele vai matando. Se hospeda nela. Alguns matam, alguns conseguem. E aí como é que o fungo entra na planta, né? Quebrou um galho, ficou exposto. Imagina tu, quando tu te machuca, né? Sei lá, tem um acidente, perde a mão, perde um dedo, vão ser menos dramático. Tu abriu uma via de contaminação, né? Tu abriu uma via de contaminação ali. Olha aquele galhão quebrado ali, lascado. Isso ali é uma baita via de contaminação. Imagina quanto esporo não caiu ali e infectou a árvore, né? E aqui tem uma ferida grande também, sem casca, tá vendo? Uhum. Aí já entrou broca. Tirou a casca aí, né? É, parece que passado o facão, né? Ah, máquina que deve ter batido aqui. Um trator que passou. Quem gostar assim, desse trechinho, tem um livro que é muito bom de ler, bem gostosinho, que é A Vida Secreta das Árvores. Aí ele fala bastante dessa coisa de quando a árvore machuca, que os fungos vão vindo, a simbiose, fala bastante. É um livro bem gostoso de ler. Até quando você vai fazer enxertia, né, que você corta o galho, você tem que esterilizar o instrumento. E assim, gente, vocês já viram o ninho de pica-pau, né? Faz um buraquinho, entra lá na árvore. Depende do local. Muitas espécies de aves e até outros animais que dependem de oco de árvore para viver, eles dependem dos fungos para apodrecer o oco da árvore. Porque a árvore, quando a árvore vai se desenvolvendo, a parte central dela, o cerne da madeira, está morta. É madeira que não tem função fisiológica. Então a parte mais de fora, na casca da madeira, é ali que estão o floema, o xilema, os vasos condutores que vão... levar a seiva da planta para cima, para baixo, fazer tudo isso. Então o fungo apodrece aquele meio lá e cria naquele oco um ambiente de vida para outros animais, como algumas aves que fazem ninho, gambá, que eu dei exemplo. Então tem várias relações que são possíveis devido ao papel dos fungos como decompositores. E nem sempre uma árvore oca é uma árvore condenada, né? Às vezes ela, claro, já é um processo de senescência, sinal que ela já está mais velha e tal, mas o oco da árvore não é uma tragédia, assim. Ele tem seus papéis, né? Mas nesse caso ela está condenada ou é uma coisa mais superficial? Ah, com o tempo, numa questão de tempo, sim. É, mas não quer dizer que ela vai morrer logo por causa disso. Ela está cicatrizando ali. Possivelmente vai abrir um oco aqui. Só que ela é uma árvore de ciclo curto, né? Ela tem ciclo curto, né? Então, se fosse uma árvore de ciclo longo, talvez ia dar um oco ali, ela ia ficar mais tempo. Tem um cogumelinho aqui no... Qual é o nome? Esse Fernando achou um legal aqui. É parte do líquen. Dá uma olhada aqui pra você. Ah, o Hydropoliporus. Agora Irpex. Esse fungo aqui, pessoal, ele... Às vezes a gente encontra ele no solo também. Mas ele é um decompositor de madeira. Chama-se... Agora, Irpex rosetiformis. Antes ele chamava Hydropoliporus fimbriatus. E aí, mais um exemplo assim, né, que a ciência está o tempo inteiro estudando. Ele mudou até de gênero recentemente, né? Esse fungo é comestível também. Vocês vão encontrar em madeira, às vezes no chão, quando a madeira já decompôs, assim, tem um restinho dela, às vezes tu acha no chão. Então eu já achei ele engramado, assim. Mas tinha um restinho de madeira lá dentro. Também, né? E esse aqui a gente já não chama de cogumelo, né? É quase um coral, assim. É o formato dele, é um formato mais espatulado. Ele tem poros idnoides, que a gente chama, em formato de dente na parte de baixo. Então se vocês observarem de pertinho, é bem interessante aqui essa parte do himenóforo, né? Eu não falei himenóforo pra vocês hoje ainda, eu acho. Antes eu falei das lamelas do cogumelo, né? Sempre essa parte onde os esporos são produzidos e dispersos, por onde são dispersos, é o himenóforo. É a parte onde está o himênio, que é onde cria os esporos. Esse aqui é mais um estéreo, ó, pessoal. Parte de baixo mais lisa, uma orelhinha de pau. Vamos colocar num cesto aí. E tem alguma coisa assim, tipo cogumelo macho, cogumelo fêmea? Ou é tudo uma...
Você precisa de reprodução cruzada ou não? Tá, a reprodução funciona assim, vai cair um esporo num substrato, onde ele seja apropriado para ele, pode ser aqui na madeira, e ele vai começar a se desenvolver o micélio. Esse micélio, ele pode viver durante, enquanto tiver substrato ali, ele pode viver ali e eventualmente não se reproduzir. Ele só vai se reproduzir se cair um outro esporo da mesma espécie e eles crescerem e se fundirem. Aí eles se fundem e se tornam um organismo fértil, que é capaz de produzir a estrutura reprodutiva. É não binário. É não binário, exatamente. Tem muitas possibilidades, né? Mas e aí, se esses dois se encontrarem e já estão reproduzindo, pode chegar quantos quiser e juntar ali e vai reproduzir junto também, tá tudo certo. É não monogâmico também. É um esquizofilo, né? O facão? Dá uma cortadinha aqui. Ele chega a ter, assim, no, dentro do céu dele, milhares de sexos diferentes. Ah, esse aí, legal. Esse aí vai ser melhor de levar. Aqui, ó. É o mesmo. É o mesmo, né? Ele tá... Quer comentar pra gente? Aqui, ó, nos galinhos mais soltos. Acho que tá mais fácil de levar. Perfeito. É, esse aqui, ó, ele nem tava... Ele se grudou no galho. Aqui, galinho. Ele se grudou no galho, mas ele não cresceu a partir do galho, olha só. Ele liberou o micélio de novo, você viu? É. Fundiu. Esse tem parece uma bolinha. Não, uma bolinha de fumaça. Exatamente. A fumaça é o esporo dele. Quer registrar, Chico? É. Eu vou dar umas batidinhas e vai sair uma poeirinha daqui. Olha só, esses fungos aqui, eles têm um mecanismo de dispersão de esporos muito legal, que é de fole. Então, quando caem as gotas de chuva aqui, prestem atenção ali se dá pra ver. Ah, esse já saiu quase tudo, mas dá pra ver um pouquinho ainda, ó. Olha, tipo uma fumacinha, tá vendo? É. Sai pela cratera, né? Não. Sai pelo poro em cima, né? Então... Esse grupo aqui é as bolas de fumaça, né? Esse aqui talvez é uma calvátia que ficou pequenininha. Ou um licopérdon, alguma coisa assim. Não comestível? Se for uma calvátia, é comestível. Mas eu acho que esse daí tem que... Quando tá branquinho. É. Quando tá branquinho. É, não nesse estágio, né? Se for calvátia, né? Se for licopérdon marginato. Mas esse não é licopérdon marginato. Tem um Esse fungo aqui tem uma história legal, que ele é cicatrizante, tem registro de uso dele para dor de dente, várias questões. Ele produz cinabarrina, que é uma substância que confere essa cor laranja, avermelhada, e tem registro de uso dele por indígenas brasileiros, de mais de uma tribo, assim, não... E macera ele e coloca sobre ferimentos. Então ele tem poder cicatrizante e tipo antibacteriano e tal, né? Eu tive uma experiência muito legal. Ah, esse é o mesmo, ó. Só que esse é um filhotinho ainda. Só que ele é um pouco maior, ele fica bem maior do que isso. Mas a estrutura dele por cima? Eu tive uma experiência com ele que foi bem interessante. Tinha uma época que eu tava fazendo extração em álcool, em óleo e tal. E aí tinha uma galinha lá em casa, que um pinto. Foi atacado por um lagarto, e aí ele mordeu ele perto da sambica, assim, no rabo, assim, e abriu um buraco, assim, ficou um ferimento bem feio, e a ave é super difícil de cicatrizar, né? E aí eu peguei um macerado, um triturado, desse picnoporos, com um pouquinho de óleo de coco, fiz uma pastinha, assim, e coloquei nessa ferida, e em uma única aplicação, assim, ela secou e ficou, e virou tipo a casquinha da ferida. E a galinha tá viva até hoje lá, porque a gente não é muito bom em matar galinha. Que legal. Ele é bom uso Vioral também para problemas intestinais, anti-infeccioso, parasitas intestinais. Tem mais aí? Esse pelo jeito é mais um marasmo. É, acho que pode ser um marasmo, mas pode ser outra coisa também. Então, de novo, esse daí vai pro balaio dos... Dispense. Tem que dar uma olhadinha. Alguém tá com... Agora que ela não sabe o que é o balaio. Estão todos com... Esses aqui não comestíveis, esse a gente não sabe.
Ixi, mas a quantidade que nós vamos mandar vai ser show hoje, porque já encheu esses balá e tudo. Esses estão mais abertos, né? Vamos tirar um inteiro desse ali. Olha só, aqui é ele mais jovem, quem conseguir chegar perto aqui, pessoal. Esses fungos aqui são do gênero Geastrum. Aqui dentro é muito fofinho. A gente chama de estrela da Terra. Porque ele justamente parece uma estrela. Então esse também é aquele esquema do fólio. Gota de chuva cai aqui e vai jogar os esporos para cima. Quando ele está nessa fase de ovo aqui, ele é comestível. Mas eu não vou arrancar todos, eu vou arrancar só um para a gente olhar. Depois ele não é mais comestível? Porque depois ele fica com os esporos, fica o pó dentro assim. Então, mas ele... O pessoal relata que ele é amargo, né? Ele é muito amargo, então não seria muito saboroso. Esses gasteromicetes, que são as bolinhas, assim, essas... Ó, esse aqui também já passou o ponto, porque ele já tá, né, com a gleba em desenvolvimento aqui. Mas o ovinho também é amargo? Xantoderma. Agora que xantoderma já é top. Sim. Mas assim, é quase um. A maioria é comestível. Ó, já que você tinha chegado outro, depois que você... Só que ele não fica marrom por baixo. Por que eu não posso ter? Os agáricos no geral, eles sempre vão demorar. Porque não pode o quê? Nada. Ah, pessoal, esse aqui tomou muita chuva já. Mas é um Pluteus. É um fungo decompositor de madeira. Já eu vou te dar, só vou mostrar para as pessoas. Fungo decompositor de madeira comestível, de boa qualidade. Depois de maduro, os esporos dele ficam rosados. Aqui nós não vamos conseguir tirar a esporada dele porque choveu demais, ele tá meio desmanchado. Eu acho que o teu potinho tá meio cheio, né? Cheio uns diferentes, que eu não sei o que é. É, já tem mais aqui atrás, ó. Desse? É. E esse é outro. Esse é outro, né? Uhum. Os dois são poliporos. Mesmo gênero? Eu acho que é o mesmo gênero. Eu amo bem, mas espécies diferentes. Tá bem no finalzinho esse aqui. Olha, uma estrofária. Eu vou querer. Vou querer todo. Olha, rugosa no lato. Aham. Pena que o anel dele caiu, o anel é bem típico, esse fungo aqui é estrofária rugosa anulata, comestível. Ela tem um anel, o anel já caiu aqui, o anel é bem característico, assim, ele é meio grosso. E o himenóforo fica com esse tom arroxeado, violáceo. Diz que o homem não entende de cor, né? Eu tenho dificuldade de descrever que cor é exatamente. Mas é um... Estofário é legal que meio você acha nos mais variados ambientes, a mata, pastagem, horta. E ele é comestível? Quer registrar aqui. Ele é bem novinho, tem variação, tem um que é bem cor de vinho. Ele chama em inglês, ele chama de wine cap. Sim, vamos botar esse daqui, só que esse aqui nós vamos botar inteiro, sim, ó. Vou tirar um pedaço da madeira, eu acho que é melhor botar num cesto grande. Aqui atrás, ó. É que tu vai estragar esses aí. Vai esmagar esses cogu aí. Então vamos fazer assim, ó, vamos botar esse aqui e bota esse grande aqui lá. Ó, depois a gente devolve, tá? Pra não perder essa amostra aqui. Você quer colocar aqui? Ó, aqui, ó, gente, esses aqui, ele tá na madeira, ó. Tu acha ele no chão, mas ele tá na madeira. É o mesmo? Isso é um poliporos, é outra variedade de poliporos, não é aquele mesmo ali. Eu vou querer. Nossa, lindo. Esses são comestíveis, não? Aqui tem outro, ó. Nossa. Então... A princípio, vários desses aqui foram relatados, desse gênero, foram relatados como comestíveis. Não, foram relatados como comestíveis, mas de novo, eles são coriáceos. Eles não são agradáveis. Talvez transformar ele em pó como suplemento pode ter um potencial, né? Mas é muito bonito esse fungo aqui. Ali? Acho que não. Seguimos, pessoal. Não tem uma parte que está mais fresca, né? Esses orelhas de pau, tem uma coisa bem legal sobre eles também, que assim, eles chamam de etnomicologia, né? O uso dos cogumelos pelos povos. Não o Ganoderma especificamente, mas é muito parecido com o orelhão de pau. Ele era usado, vocês conseguem imaginar o dia a dia sem fogo? Quase impossível, né?
Então imagina quando o Homo sapiens começou a entender que dava para manipular o fogo. Uma das formas de transportar fogo de um lugar para outro era com esse tipo de fungo lenhoso, porque daí ele queima muito devagar. Então estamos todo mundo atrás de comida, caçando e coletando. Para passar a noite, levava esse fungo ali, que aquela brasinha, para poder fazer o fogo e poder transportar fogo de um lugar para outro. Daí que veio o nome isqueiro, né? É, o Fomes fomentarius era o fungo tradicionalmente usado para isso, mas ele é bem parecido com o Ganoderma, só que ele não é tão achatado, ele é mais gordo. Côncavo, mais, né? Mais bolotão. E essa parte aqui, agora esse Ganoderma tá úmido, mas no Ganoderma mesmo, se tu abrir essa parte aqui de dentro, coloca a brasa aqui, ela se preserva. Fica vários dias pegando fogo. Sim. Provavelmente esse é um Fomes, né? Vários dias? É. Caramba. Ele aguenta bastante. É, pra transportar o fogo antigamente era usado assim. Tem um registro, pessoal, que é muito legal, do Utzig, que é o Homem do Gelo. Eles encontraram uma múmia de um homem de 5.400 anos, se não me engano, na divisa entre a Áustria e a Itália. Um casal de alpinistas estava caminhando por lá e encontrou esse cara. Ele tinha levado uma flechada no ombro, se não me engano. E aí ele estava sentadinho, escorado na parede, com o borne de flecha do lado e com uma bolsa do outro, em perfeito estado. Ele ficou congelado lá há 5.400 anos. E aí na bolsa dele acharam dois fungos. Não lembro agora. Um deles talvez até era o Fomes, que era para fogo. Para fogo. E o outro era um antibiótico. Então ele ia achar duas espécies de fungos diferentes que ele carregava na bolsa. Uma para se livrar de parasitas intestinais, essa coisa assim. E outro para fazer fogo. E na análise de carbono, que eu não sei como é que é lá, parece que ele estava com verme. E esse fungo, ele é um vermífugo, né? Uhum. Que estava com ele. Então já a gente deixou perder, né? A gente se perdeu aí com a tecnologia, mas o uso dos cogumelos e fungos, né? Desde a grande parte dessas estrelas da Terra, essas bolotas, né, do chão, alguns vôs, alguns tios usavam, chamava de popatapataio. Porque quando você cortava, eles já usavam isso como antibióticos também, né? Cicatrizante, como ele falou, também come para ajudar no intestino. Se perdeu, tá na hora de, né, nós tentar resgatar um pouquinho e levar para frente. Essa é a nossa missão. Nesse caso, quem gosta, sim, de... Esse caso do Utzig é muito legal, porque daí eles pegaram e fizeram análise do conteúdo estomacal dele, como estava preservado tudo. Aí ele tinha comido carne de veado, sabiam tudo, até as últimas refeições do cara foram descobertas, assim, foi bem interessante. Seguimos, pessoal. Cuidado que tem alguns buracos aí na trilha. Feliz. Esse mais. Aqui o Jefferson. Todo mundo aqui. Pode chegar, Mai. Pega esse pra mim te mostrar. Ah, esse dali, vamos olhar esse dali. Ô, Mai, espera um pouquinho que eu vou te pedir pra fazer uma outra coisa nesse daí. Vamos pedir pro pessoal chegar aí primeiro. Esse é enorme. Pessoal, vem aqui pertinho. Não sei se vai dar certo. Tá saindo fumaça. Saiu? Bota o dedinho aí então. Nossa. Bota no sol. Sai fumaça. Bota no sol aqui. Bota o dedinho solta de novo. Um, esse já foi. Vamos pegar outro, peraí. Legal. Só olha que legal a dispersão de esporos dessa. Cuidado, Mari. Ah, esse quebrou. Vamos tirar pra cima aqui. Bota o dedinho na luz. No sol aqui, ó. Bota a mão no sol. Pra aparecer. Tenta nesse aqui. Olha que fumaceira. Aê. Legal. Olha que bonito, gente. Olha quanto. Ah, conseguiu fazer? Consegui. Então, pessoal, isso daqui são os esporos dispersando por contato. Tem contato ali na parte de cima dessa cúpula desse disco. E aí se abrem todos os ascomas ali e liberam os esporos. Esse fungo aqui é comestível, gente. Vem aqui, ó. Conseguiu pegar, Chico? Consegui. Eu peguei também. Eu mostro o vídeo. Tem mais aqui. Tem que ser no sol? Ele não tem gosto de fungo esse. Não tem gosto pronunciado. Tem até uma textura quase de vegetal, é, assim, né? Quase vegetal, é duro. Gostoso, né? Vai até um croque-croque. É. É, então tem vários que não vão ter um sabor muito marcante, né? A auriculária, que ela não tem, não é pelo sabor, é pela textura, talvez. Ou pra finalizar um prato, galera, que é da cozinha. É, enfeite, né? É.
esse aqui não tira, não, né? A flor pode comer, a semente é venenosa. O que é isso? Aqui, na verdade, a gente tá, quando a gente fala de fungo decompositor, a gente consegue ver exatamente qual é o papel dele na natureza. Ele está comendo isso aí. A gente chama de micorrizas, vem daí, né? Então, essas raízes são pequenos filamentos, né, ovulares, e esses filamentos, eles vão expelindo enzimas que vão digerir principalmente celulose e lignina, que são compostos bem difíceis de digerir, né? Então, conforme o fungo vai se alimentando, ele vai espalhando, né, essas hifas, esse conjunto de hifas forma o micélio. Daí, quando a gente acha um cogumelo, ele é a frutificação desse micélio, né? Mas o papel do fungo, na verdade, é isso aqui, ó. Tá vendo? É a pura hifa aqui, ó. Que ele tá digerindo toda essa matéria, isso aqui voltar em formato de solo e as plantas consigam absorver de novo. Então aqui a gente consegue ver o ciclo vivo do fungo mesmo. E olha como é que ele fica, né? Ó. Fofo. É, acabou. Acabou. É, daqui a uns 2-3 anos a gente vai passar aqui e vai estar humus. Né? Se não fosse os fungos no formato que a gente tem hoje, seria um amontoado de matéria que não conseguiria ser. Inclusive há relatos que no período carbonífero, grande parte dos fungos não tinha desenvolvido ainda para digerir toda essa matéria. Então tinha muita confusão de coisa. Até que esses micro-organismos evoluíram e conseguiram, então. Demorava mais então para decompor, né? Demorava e uma parte das matérias não decompunha, né? Então foi um processo de evolução para resolver essa confusão. Falar de fungo. Resolver a confusão. É, falar de fungo é falar de equilíbrio, não tem como não relacionar. Aqui dá para ver certinho. A gente acha que é raiz às vezes, ó. É. Mas são fungos. As micorrizas, você falou, né? Isso. Nossa, olha que lindo. Ele precisa de ambiente úmido, né? Então, assim, os fungos estão mais para uns animais do que para então vegetais. Então, no deserto, assim, não tem. Boa pergunta, né? Não no é? Deserto tem fungo? Tem. Não, fungo, mas não cogumelo se desenvolve. Então por exemplo. O fungo se desenvolve na turbina de avião? Tem fungo no deserto, tem fungo nas geleiras, tem fungo, por exemplo, as pedras, geralmente quando você vê os líquens ali, são fungos que estão fazendo associações com pequenas algas, bactérias, cianobactérias. Então, na verdade, desde que o mundo é mundo, desde que, vamos dizer, as primeiras algas começaram a sair do oceano, pequenos micro-organismos começaram a se desenvolver, tanto para digerir, né, aquelas algas que começaram a sair para fora do oceano, tanto para fazer com que essas algas começassem a se adaptar e a vida verde começar no formato e chegar nesse formato que a gente tem hoje. Você sabe que o Jeff estava falando que até em Chernobyl a primeira coisa que encontraram ali foi um fungo que conseguia transformar a radiação em energia para ele? Então, tem um livro, quem gostar do assunto, que chama Mycelium Running, do... Amanhã a gente vai falar bastante de referência bibliográfica também. Depois vai dar. É. Mas tem. Os fungos estão em todos os lugares, inclusive se alimentam também de radiação, que é o caso ali de Chernobyl. Então eles são assim, futuros. Existe muita possibilidade com fungo que a gente não conhece ainda, para usar de N formas possível. Fazer roupa, né? Tratar radiação, tratar plástico. Né? Então tem vários concorrentes aí para um futuro melhor. Né? É o que a gente. Precisa de penas, precisamos de mais interessados, né? Por isso que esse papel seu é muito bom, Chico. Estuda, moçada. Vamos aí que vamos tem divulgar. Tem muita coisa para não aprender, na verdade, né? Vamos lá.